Olá, estamos de volta demonstrando agora como usar o mouse click desenvolvido pelo Paisal Kinok SMB Dream Team Tailândia. Então vamos executar e conhecer um pouco mais sobre o mouse click. Execute o Flash Player, abra o arquivo correspondente ao que você quer estudar. Então, por exemplo, vamos estudar aqui um pouco sobre o diagrama do iPhone X. Então, vou abrir o bloco do diagrama do iPhone X no Flash Player. Então, agora estamos com o mouse click correspondente ao diagrama em blocos do iPhone X aberto. E agora, com o nosso mouse, vamos explorar as malhas, os nós e os ramos das divisões das correntes na nossa board do nosso iPhone X. Então aqui nós temos o conector de bateria, onde eu tenho a malha primária, pp-bat_vcc. Quando eu clicar ou passar o mouse na malha da bateria do pp-bat-vcc, ela vai acender e demonstrar para a gente o seu nome em negrito. Quando eu clicar nessa malha, vai nos direcionar diretamente para o diagrama da board, o board view da malha pp-bat-vcc, onde nós poderemos aí então verificar as trilhas das ligações entre a bateria e o caminho da malha das trilhas da bateria até o Tigris e o chaveador FET, ou outro componente que esteja ligado na malha pp-bat-vcc. Então a gente consegue, enquanto está carregando lá, entender aí um pouco mais claro as malhas, a malha primária e a malha principal, pp_vdd main, que é a malha principal derivada do BAT-VCC. Então eu tenho aqui uma derivação do BAT-VCC na malha VDD main e posteriormente a malha também muito importante do nosso aparelho, que é a malha pp_vdd_bust. Então eu tenho aqui ó, BAT-VCC, o VDD main e o VBust. Então eu posso explorá-las ambas. Basta você clicar na trilha, vai te levar até o SMB e o SMB nós vamos conseguir aí explorar no Board View as trilhas. Então, por exemplo, aqui estou no VDD main, ele abriu mais rápido que o BAT-VCC. Então vamos aqui explorar o VDD main aqui, o que a gente acabou de clicar, VDD main, esse que está aqui. Já abriu aqui do outro lado, e aqui nós temos o Board View, onde eu consigo ver aí os componentes e estão acesos os pontos do VDD main. Então vamos achar aqui o Tigris e o FET, estão aqui o Tigris e o FET, que vão chavear aí o BAT-VCC em VDD main. E todos os pads ligados, acesos em vermelho, representam o VDD main. Então a gente pode ver que o VDD main está na board, em várias partes da board, na parte de RF, na parte lógica, na parte da memória. Então nós temos aí VDD main praticamente em todo o circuito. E como a gente viu na própria exibição em flash aqui, né? O VDD main realmente está presente em toda parte do circuito praticamente. Tudo aí acendeu em vermelho no nosso VDD main. Vamos aqui clicar no VDD VBoost, ver se o VBoost já carregou. Vamos ver aqui. VDD main, BAT-VCC ainda não, GPU, fechar essas outras aqui. VDD main, eu quero VBust. Vamos clicar no VBust agora. VDD main, VBust. Vamos esperar carregar um pouco o VBust. Então, com o mouse clique, eu consigo aí explorar o meu telefone, explorar as trilhas, as malhas, os ramos, os nós, verificar as interligações dos componentes, os pinos dos componentes e seguir essa trilha no diagrama de forma muito fácil e interativa. Basta você clicar em cima da trilha lá e vai ser carregado o diagrama automaticamente no Board View. A conexão da internet às vezes não ajuda, então demora um pouco a carregar. Então basta você ter um pouco de paciência que você vai conseguir carregar tudo. Parte de carga,
5 volts de carga. Vamos ver lá. As saídas do PMU também estão indexadas, você consegue localizá-las todas aqui. Então, por exemplo, vamos pegar aqui na saída book 0. Então aqui eu tenho um ramo, um ramo, um ramo, um ramo e um nó. E essa malha aqui, ó, PP underline CPU Power Core. Vou clicar aqui, já vou carregar também. Vamos esperar a nossa internet carregar, enquanto isso vamos continuar explorando. Eu consigo ver também aqui no mouse click toda a parte de RF, principalmente a parte básica dos PAs de RF aí, onde eu consigo ver as suas alimentações. Aí eu consigo ver as duas principais grandes correntes que alimentam o RF, o PP underline VDD main e o VBust. São as duas malhas aí que alimentam grande parte do RF, os PAs de RF, os PAs alta banda, low banda e ultra alta banda, todos alimentados por essas malhas PP VDD main e PP VDD VBust. Então aí nossos arquivos já carregaram. Estamos aqui com a malha PP underline CPU Power Core. Lembrando que se para medir no SMB essa malha, devemos usar a técnica BIAS, porque a resistência dessa malha é muito baixa. Então quando você pega o seu multímetro e erroneamente na escala de continuidade mede em paralelo por terra, vai achar que está em curta essa malha. Não, são baixas resistências mesmo. Afinal, a tensão é baixa. Todas as saídas aí de alta corrente do Power Manager, a CPU AND, a GPU, tem resistências baixas. Então as medidas serão baixas mesmo, não se assustem. Então aqui eu tenho lá a indexação, quando eu cliquei naquela malha PP Core lá, vocês viram aí a alimentação que sai lá do Power Manager, vai sair do Power Manager aí, vai ligar nesses indutores, que aqui você sabe é um LDO, Load Drop Out. Então tem aqui um indutor e tem capacitor de filtro para deixar o PWM o máximo contínuo possível, né? Fazer uma filtragem bem eficiente. Aí, essa malha vai ser aplicada lá aos componentes mais indutores. Nós vamos ligar lá na CPU e aí tá os pontos ligados da CPU dessa malha PP GPU saindo do nosso Power Manager, P-Core. Então a gente consegue ter uma ajuda bem interessante no mouse click nesse ponto, indexando o board view com o diagrama em blocos.